ficar fortinho e crescer. Bom, eu tô aqui com elas que são da equipe da Secretaria de Educação, são as nutricionistas que são responsáveis por toda essa alimentação que é servida às crianças e os alunos de Conceição de Macabu. Raquel Ramos, Marina Moraes estão aqui conosco para falar um pouco sobre esse cardápio que hoje é levado até os alunos aqui das escolas, né? Queria que vocês falassem pra gente um pouco sobre o que cada aluno pode contar. Vou começar com a Marina. Boa tarde, né? Então, nosso cardápio, a gente busca, né, tentar fazer ele mais diferenciado possível, variado, para poder oferecer uma alimentação equilibrada, em quantidade de nutrientes também adequado para as crianças. E nós utilizamos no cardápio tanto os alimentos regionais, que a gente compra no próprio município através da agricultura familiar. Aí a gente tem, né, vou citar um exemplo, né, mas a gente tem o aipim, a banana, a batata doce, a abóbora, a laranja, hortaliças também, né, vários tipos de folhas que fazem parte do cardápio escolar, que são adquiridos no município mesmo através da agricultura familiar. E também nós temos também outros tipos de frutas e outros alimentos também que não fazem parte da agricultura, mas que a gente oferece no cardápio. Então nós temos, a gente oferece para as crianças laranja, melancia, uva, morango, vários tipos de frutas também. Essas crianças, elas recebem, né, todo dia, né, de segunda a sexta. Tem um tipo de verdura, um tipo de legume no cardápio. As frutas, no mínimo 3 vezes na semana, também tem as frutas no cardápio. E a gente tenta fazer dessa forma, né? Tentando diversificar o máximo possível. Bom, a gente estava conversando antes da gente começar a gravar que, inclusive, vocês estavam falando que é feito um questionário quando, logo depois que é colocado algum item no cardápio. Queria que você falasse pra gente. Quando a gente coloca algum item novo, algum item, né, que geralmente as crianças não têm tanto contato, a gente sempre faz o teste de aceitabilidade, né? Então esse ano a gente fez do arroz parbolizado, do peixe ensopado e do omelete de forno, né? Então, assim, pra gente melhorar a adesão, melhorar a forma de preparo, de botar de acordo com o que a criança mais vai se identificar, e a gente faz o teste. E nesse teste a gente, né, vê a opinião das crianças, as crianças escrevem, as crianças falam com a gente, até mesmo no momento do teste: tia, gostei, tia, preciso mais um pouquinho disso, preciso mais um pouquinho daquilo. Então eles, né, a gente coloca eles ativos também na participação da merenda escolar, porque isso é importante, a criança participar do processo da merenda escolar também, né? Tipo assim, eles participando, eles comem bem, né, e aprendem e estão ali integrados nesse processo. Exatamente, né, a participação da criança, né, junto à alimentação, ela é muito importante, porque ela aumenta o consumo, a adesão, o interesse da criança por aquele alimento. Bom, e a gente vê que na educação vai todo um conjunto de elementos e a alimentação passa por isso, né? Eu queria que você falasse pra gente, por favor. Sim, a Secretaria de Educação, né, a Prefeitura, se preocupa muito com a qualidade da educação. Então, e a alimentação, ela faz parte disso também, porque uma criança bem alimentada, ela tem um rendimento escolar melhor, ela evade menos da escola. E também, né, nós sabemos que no nosso município existem crianças carentes que se alimentam. A escola é a principal fonte de onde ela vai receber a refeição. Então, nada mais justo, né, do que uma alimentação que seja eficaz para poder contribuir para a melhora da educação e também para o seu próprio crescimento, desenvolvimento social também é importante. Bom, em relação às outras cidades, né, podemos dizer que Conceição de Macabu é uma referência?
Bom, eu acredito que a gente faz o máximo possível para tornar. Eu acredito que sim, né? Porque a gente está bem empenhado, né? Todos os setores envolvidos para que realmente seja uma referência, eu acredito que seja. Bom, para a gente encerrar aqui a nossa palavrinha, né, eu queria que vocês falassem o que, que fica do trabalho de vocês. Ah, eu acredito que a escola ela seja um segundo plano de hábito alimentar do aluno. Então, muitas vezes, se o aluno não tem acesso em casa, não tem costume em casa, é na escola que ele está todos os dias, de segunda a sexta. Então, é a escola que vai proporcionar que uma fruta, um legume, uma refeição saudável se torne né, o hábito da criança. E a gente sabe, né, como a Marina falou, uma criança bem nutrida, uma criança bem alimentada vai estar diretamente relacionada com o rendimento escolar daquela criança. Né, a alimentação e o rendimento escolar, eles andam diretamente juntos. E a gente, quanto nutricionista, ficamos muito felizes que a gestão, né, como a Marina também comentou, apoia a gente nisso, né, e no que a gente propor a gestão estar junto com a gente. Então, a gente fez a avaliação nutricional dos alunos também esse ano, a gente teve apoio da Secretaria de Saúde e da Ação Pedagógica, que ajudou a gente a coletar os dados, a gente fez o diagnóstico. Então, a gente se preocupa com a saúde dos alunos, porque sabe que isso está diretamente ligado ao rendimento escolar deles e todo um hábito alimentar saudável, que isso vai, né, assim, quem não se lembra da tia da merenda, quem não se lembra da merenda escolar, né, durante a vida. Então, com certeza, a alimentação, ela marca na vida de todo mundo. Então, uma alimentação saudável, melhor ainda. Bom, vamos sair um pouquinho do protocolo, vamos aproveitar que a gente está hoje trabalhando com microfone sem fio, vou pedir para o Eduardo passar um pouco na nossa frente, para a gente explicar aqui, eu sei que a gente não combinou, mas vamos mostrar um pouco aqui. As crianças estão merendando agora, né? Queria que você falasse um pouco sobre esse prato que eles estão merendando hoje aqui. Hoje o cardápio é o mesmo cardápio, né, que ele está sendo servido aqui. Hoje é uma creche escola. E as vitaminas e minerais para fortalecer o sistema imunológico, para, né, fortalecer o conectivo da criança, né, e todo um equilíbrio do corpo e do organismo da criança. Bom, a gente agradece, claro, a palavrinha de você aqui, a participação aqui na TV Interior. E, é claro, deseja sucesso e muito trabalho para vocês. Obrigada. Obrigada, a gente agradece também, né, a oportunidade de poder mostrar um pouquinho do nosso município, como é que funciona a merenda. A gente fica feliz em ter esse reconhecimento, porque todo mundo trabalha muito para as coisas acontecerem e terem esse resultado que é tão positivo. Vale ressaltar também, né, da importância que tem as merendeiras, porque elas estão ali todo dia para que essa merenda chegue até a mesa das crianças, a mesa do refeitório, para que essa merenda seja preparada. Então, assim, sem elas, né, todo o nosso por trás não seria possível. Então, chegar até a mesa das crianças, chegar até elas, é muito... Até chegar a elas, né, para ser construída a merenda escolar é muito importante. Né? Então, vale ressaltar também que elas são capacitadas, né? A Marina capacitava, né? Com a minha chegada, a gente capacita, faz treinamento com elas, para que alimento, além de nutritivo e saudável, chegue seguro, né? Livre de contaminação, livre de causar danos à saúde das crianças. Não, também, né, além dos treinamentos que elas recebem, a gente faz os exames periódicos, né, para saber como anda a saúde das merendeiras. Então, elas são avaliadas também, porque para realmente garantir que esse alimento ele seja o mais seguro possível, chegue o mais seguro possível, né, na mesa das crianças. Vou comer para ficar fortinho, para ficar fortinho. Eu tô. Davi. Davi, você tá gostando da comidinha? Tô. É? Tá gostosa? Tá. Você tá em qual ano? Davi Belo Rodrigo da Ferroviária. É? Mas qual nome que você... Qual ano que você tá? Você é de qual tia? É cinco aninhos? Uhum. Tá gostosa a melancia? Tá boa? Você, qual que é o seu nome? Emanuel. Emanuel, tá gostando da comida? Tô.
Tem que comer a comidinha primeiro, depois a sobremesa. Tá. Qual que é o seu nomezinho? Davi. Davi, tá gostando da comidinha? Tô. É? Aham. Uhum. Você veio pra estudar ou veio pra comer merenda? Estudar. Pra estudar, né? Estudar e comer. É. Mas tá gostado, né? Tá. É. Aham. Uhum. É quem que é a sua tia aqui? Edinete. É, essa moça que tá aqui atrás? Aham. Uhum. É. Bom, e a gente já vai aproveitar pra conversar com a professora, né? Edinete, né? Uhum. Edinete, eu queria que você falasse pra gente um pouco sobre o papel que a alimentação tem na educação das crianças. É uma parte fundamental, né? Porque, assim, é uma série de fatores que influenciam para o bom desempenho do aluno. E essa parte de alimentação, nós já sabemos, né, bem de muito antes, que é um papel importantíssimo para o desempenho das nossas crianças, visto que eles também vêm de uma, né, de uma comunidade, né, a maior parte carente. Então, aqui é um complemento bem importante para a vida deles, né, do que eles enfrentam lá fora. Então, aqui eles já saem bem alimentados para o retorno, né, das suas casas, que se lá eles não encontram todo esse complemento, mas eles já tendo aqui, eu acho que já é uma parte que está sendo bem feita, né? Além da alimentação, a instituição tem uma boa estrutura também. Sim, muito boa, muito boa. Nós recebemos, assim, um presentão, né? Uma base muito boa, tudo muito bom. Uma estrutura muito boa, a escola, para receber nossas crianças, e eles merecem, né? O incentivo do governo é muito bom. Muito bom, porque é o que a gente está falando, é o conjunto. Então, se eles têm um espaço bom, essa estrutura maravilhosa que eles podem usufruir, se eles têm uma alimentação boa, adequada, se tem a professora, que também faz parte desse contexto, né, a direção, o pessoal de apoio, o pessoal da cozinha, que são incansáveis. Então, é um conjunto. É o conjunto que trabalha com amor. Com amor. O meu papel aqui, assim, eu estou uma vida inteira na rede com a Alfa, com o primeiro ano, né? Antiga alfabetização. Então, eu costumo dizer assim, que eu recebo no início do ano, assim, uma certa quantidade de pedra preciosa bruta. Para lapidar. Aí eu vou lapidando. E ao término que é hoje, né? No caso, a gente já está assim, encerrando. Eu tenho uma certa quantidade de pedra preciosa ou de joia já pronta, fina, bem legal. Isso é bem legal. É um trabalho árduo, mas é gratificante. Fortinho e crescer.